O Emotion está de regresso a Famalicão e tem como objetivo inspirar os jovens estudantes a sonharem com o mundo da sétima arte. Emotion é o festival de cinema jovem em Portugal. E o município de Dona Famalicão tem contribuído essencialmente para a formação de novos realizadores. E este ano está bem patente pelo número de curtas-metragens recebidas por jovens famalicenses. E também de qualidade, que é isso que se pretende. Nós temos uma parceria com as escolas do concelho e também do Norte, e que fazemos chegar este festival às escolas também. Que atividades é que temos de destaque durante esta semana? Temos um encerramento em grande, mas além desse encerramento, o que é que podemos destacar? A mostra competitiva está a decorrer, vai até quinta-feira. Na sexta-feira temos também a antestreia nacional do filme de Leonel Vieira, com o filme O Último Animal, e que tem no elenco o ator Joaquim de Almeida. E que, por sinal, Joaquim de Almeida também estará presente na sessão de encerramento e ele é o patrono do nosso grande prémio do Emotion. Também temos uma intervenção musical por jovens famalicenses. Depois, na noite de encerramento, temos uma brilhante noite, que contamos que assim seja, com a música de David Fonseca, que estará connosco. Teremos também a homenagem à Soraya Chaves, a grande atriz, e também lá está, ficaremos a conhecer os vencedores das 8 categorias que temos a concurso. Também temos as primeiras imagens, a exibição das primeiras imagens do filme de Tiago Bittencourt, é um objeto musical, em que ele fala ou retrata o impacto da pandemia que teve na sua carreira. É a primeira vez que estão a participar neste festival? Sim, é uma estreia. Já tive aqui um filme que produzi e agora, neste caso, é um filme que realizei e produzi. Que importância é que tem estar neste festival? Uma importância gigantesca. É muito importante para nós ter uma divulgação, principalmente no início de uma carreira. Acho que este festival é muito importante aqui em Famalicão. Realmente dá uma oportunidade aos jovens de terem a sua obra, exatamente, exibida aqui. E para mim é muito importante estar aqui, porque é um filme que eu realizei, produzi, também sou, portanto, reduzido aqui em Famalicão. E o filme é sobre uma atleta famalicense, então faz todo sentido ser exibido aqui.